sempre falei com o meu secretário que está aqui, um deles, né? Secretário, não, ministro. Está aqui, ó, o Marinho, é não deixar a obra parada. É, falei que pelo menos uma vez por semana vou sair de Brasília. Ontem estive lá no Piauí, vendo a Bahia também. Foi algo encanada, né, para 40 mil famílias que não tinham. E a gente fica sensibilizado quando vê pessoas pedindo água para você. Então estamos felizes em poder cada vez mais atender pessoas que necessitam.